Pessoal, então, dando prosseguimento à nossa unidade 2, a gente vai conversar agora sobre a unidade 2.2. Então, primeiramente, a gente já entendeu essa área de floresta plantada e nós acabamos de conversar sobre em que situações e como que a gente faria a escolha das árvores que devem deixar de existir na área para não haver competição ou porque elas não são interessantes economicamente, porque elas vão ser árvores com deformações, com doenças mal formadas, então que não vão ter valor comercial, tá? Nesse item 2.2 que a gente entra agora, que chama desrama, agora a gente vai entender dentro do tronco da árvore, né, do caule, quais aqueles ramos laterais são interessantes de ser deixados e quais não são, e quando que eles devem ser substituídos, ok? Então, eu vou voltar a câmera para cá. Então, vamos lá. Desramas e clonagem, tá? Então, vantagens e desvantagens. Eu só vou descer para cá para que a gente comece a conversar a partir do não pode faltar, tá? Então, assim, gente, essa área que a gente está abordando agora, houve uma evolução das técnicas nesse manejo, né, de desrama, e com relação às árvores virem de origem de clones, também faz diferença por causa da performance que elas vão ter a campo, tá? E durante algum tempo, as árvores eram muito usadas para madeira e para construção, e hoje em dia os usos delas são os mais diversos possíveis. E nós estamos numa região, por exemplo, que acomoda pelo menos duas empresas gigantes papeleiras, né? Que é a Klabin e a Iguaçu Celulose. Então, a gente tem que entender também desse universo onde a gente está, tá? Então, assim, gente, falando sobre o termo desrama, né? Ele consiste na retirada de parte dos galhos das árvores, de forma a deixar essa área mais limpa, chamado de fuste limpo, né? Então, fuste limpo se refere a um tronco de árvore mais reto possível, para evitar que depois no corte dessa árvore apareçam a inserção de galhos ou nós, né? Então, essa desrama, ela pode apresentar vantagens e desvantagens, e é isso que esse quadro 2.2 está trazendo para nós, tá? Então, por exemplo, vantagens: melhoria no balanço da evapotranspiração, incremento imediato na matéria orgânica do solo, melhoria na qualidade da madeira, né? Redução da conicidade do fuste, quer dizer que ela não vai ficando pontuda, né? Eu vou conseguindo ter um diâmetro mais adequado. E como desvantagens, o autor cita para nós redução de reservas orgânicas imediatas, né? Por causa da remoção dos galhos, diminuição dos reguladores de crescimento da árvore, que eles estão nessa parte mais jovem, né? Impacto negativo no crescimento da árvore em conicidade e aumenta a probabilidade de aparecimento de doenças e pragas. Por quê, gente? Porque a partir do momento que eu coloco um implemento, uma ferramenta agrícola ali, e eu não faça isso com cuidado, certamente eu estou abrindo porta de entrada para patógenos e doenças, tá? E eu nem preciso falar disso com relação só à desrama. Se vocês olharem as nossas fotos lá no Facebook, vocês vão lembrar de um talhão que o professor Ellison nos levou e que a gente viu a extração da seringa, né? Ai, tá me faltando o termo, gente, já vem, tá? Mas vocês vão ver lá. É como se fosse na seringueira a extração daquele suco. O nome do suco tá me faltando, mas eu já me lembro, tá? Então, assim, gente, aquilo também tem valor comercial. E existem povoamentos em que se faz aquele trabalho no tronco da árvore para justamente conseguir se extrair, deixar com que aquilo escorra. Por isso dos saquinhos embaixo, tá? O que é importante nesse momento, gente? Entender que isso, ok, tem valor comercial, ok, eu posso estar fazendo do jeito certo, mas também ok para que aquilo seja uma porta de entrada para patógenos. Aí fungos, normalmente eles já entram com facilidade, mas bactéria precisa só de porta de entrada para entrar, tá? E aí imagina o quão difícil é vocês trabalharem o controle desses patógenos em espécies florestais, tá? Então fica a dica. Vou voltar para cá. Aí aqui, gente, na sequência já o autor coloca a questão da diferença de madeira com desrame ou sem, né?
Então a principal diferença é que a madeira desramada, que é onde a gente retirou os galhos, ela possui nós em menor quantidade e tamanho. E os nós são derivados dos galhos, que são tão importantes quanto as raízes para a vida das árvores, pois portam ramos, flores, folhas e frutos, né? Então, aqui no assimile, ó, ele traz para nós o nó da madeira, né? Então, o nó é a base do galho ou do ramo, quer dizer, é onde esse galho estava formado. E ele tem início na medula do tronco e cresce no centro para a periferia, né? Então, de dentro para fora, provocando no entorno dos vasos lenhosos uma série de descontinuidades e desvios. Então, é claramente o que a gente consegue ver aqui, né? Então, nessa madeira aqui tinha um galho, então aqui é a formação dos nós que ele fala. Então, para algumas vertentes comerciais isso é positivo, para outras é negativo, e também a forma com que o nó aparece, isso vai dar maior ou menor valor econômico, tá? Daí existe uma terminologia, gente, dita que os nós podem ser mortos ou vivos, né? É isso que ele coloca aqui. Então, eles são uma formação lenhosa divina de galhos vivos dentro do fuste, e por ser um galho vivo e ter uma região cambial ativa, ocorrerá um fenômeno de anastomose de células que consiste, então, na união desses tecidos em um único, que impede a separação futura quando cerrado para a produção de tábuas, né? Então, é o que a gente vê ali. Já o nó morto advém do envolvimento do fuste em um galho morto, cujo câmbio não está mais em atividade. Sendo assim, não haverá o fenômeno de anastomose, ocasionado como resultado de um pedaço de lenho solto dentro do fuste da árvore, o que facilmente se desprenderá, podendo formar buracos ou pontos extremamente frágeis na madeira processada mecanicamente. Então, o nó vivo e o nó morto, gente, quer dizer que o nó vem do mesmo local, do galho. A questão é se a árvore estava viva ou morta. Então, o que ele quer dizer aqui para nós é que se esse galho aqui estava vivo, aconteceu o processo de anastomose. Então, não há nada que descole ele da tábua da madeira, tá? Ao contrário do nó morto, onde que se ele foi realizado a desrama depois que a árvore foi abatida, provavelmente essa formação ele vai poder descolar e cair, daí consequentemente fica um buraco na madeira, tá? Isso perde o valor comercial. Então aqui ele coloca os dois tipos de desrama, né? Uma chamada de natural e uma artificial. Na natural acontece quando se implementa o povoamento florestal denso, né? Em que o próprio sombreamento do povoamento vai promover naturalmente a morte de galhos pelo sombreamento, como ele está dizendo. E tem a desrama artificial, que consiste então na ação do homem na remoção dos galhos do povoamento, né? E aí aqui ele coloca, ó, em determinados momentos da condução desse povoamento, cujo objetivo é melhorar a qualidade da madeira e antecipar a sua colheita. Então, o momento ideal é preferencialmente antes do surgimento de galhos mortos, né, que são formados pela combinação de vários fatores, como espécie, intensidade de plantio, idade, entre outros, né. Aí, na sequência, ele traz um dado fisiológico, né. Então, entendido que a desrama natural, que é aquela que acontece pela própria árvore, ela responde a 3 condições, sendo uma da própria espécie, outra da densidade e a terceira da qualidade de condições que ela está obtendo naquela área, né? Aí ele coloca aqui, ó, sítio florestal, que é mais uma palavra para o nosso vocabulário. Ele é definido como a soma de condições, então, efetivas da planta dentro dessa comunidade, né? Aqui, gente, está aparecendo uma foto, então, de uma pessoa fazendo aí a desrama artificial, né? Então, é quando o homem define qual parte da planta deve ser cortada. E aí, veja não só a técnica, né? Mas como todos os equipamentos de segurança necessários para ele estar nessa altura. Então, isso foi outra coisa que nós discutimos muito no Colégio Florestal, tá? Aí ele coloca também a possibilidade de existir a desrama da seca ou de chuva, né? E a diferença entre elas, logicamente, como o nome está dizendo, acontece em função da época, né? Das condições ambientais, tá? Ok. Então, já falamos de galhos vivos e galhos mortos, né? Aqui ele traz também a classificação de acordo com a altura da planta, então qual que é o momento de fazer a desrama, né? Então, quando eu tenho uma planta até 2,5 metros de altura, de fuste, o nome da desrama dada é baixa. Quando ela está entre 2,5 e 4 é média, e a partir dos 4 metros é uma desrama alta. Então, quanto mais alta a desrama, gente,
mais equipamentos de segurança eu preciso, mais mão de obra e mais caro vai ficando esse processo, tá? Então, por isso eu tenho que ter muito claro qual que é o objetivo daquela madeira, tá? Para ver se vale a pena eu fazer essa poda ou isso não vai fazer interferência nenhuma, dependendo da forma em que eu vá vender esse produto, tá? E aqui nesse exemplificando fica uma dica bem interessante que eu posso apostar com vocês também numa questão de prova, tá, gente? Então, ele coloca aqui, ó, no caso da teca, né, que é uma madeira nobre usada para produção de navios, por exemplo, né, de madeira de navio, ele coloca que a partir do segundo ano dessa área florestal, eu devo fazer a retirada de até 1/3 da altura dessas plantas. A partir do terceiro ano, até a metade. A partir do quarto ano, 2/3. A partir do quinto ano, manutenção da desrama com remoção de até galhos em 7 metros de altura. Então, o que é interessante, gente? É uma regra de bolo para teca, tá? E cada espécie florestal, dependendo do fim que você pretende ter com essa madeira, vai te trazer essa regra também. E isso vai te dar segurança de fazer esse manejo, tá? Então aqui ele continua falando de proporções de volume de copa, tá? E aqui embaixo ele está citando o exemplo do pinus, né? Uma das espécies mais utilizadas no Brasil. E por ser uma conífera, a desrama artificial acaba sendo uma atividade usual para povoamento dessa espécie, tá? Então, saiba que é muito utilizada na região próxima da gente, onde tem área reflorestada, tá? Aí, a partir de agora, gente, ele vem para algumas exemplificações, continua endossando que vale muito a pena vocês lerem, tá? E aqui ele vai começar a falar um pouquinho sobre os equipamentos utilizados, então, né? Então, ele cita, por exemplo, a tesoura de poda, o serrote, né? O facão. Vocês viram lá o rapaz